E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal MIG Toy Hobbies. Estou aqui com o drone da MJX, o Bugs B16 Pro. Vamos fazer o primeiro teste de distância com esse drone. Vamos ver agora qual a distância máxima real que ele vai nos entregar na prática. Como sempre, estou aqui em um local adequado para fazer esse tipo de teste. Local aberto, sem nenhum tipo de interferências eletromagnéticas e bem propício, né, já que ele fica um pouco mais alto do que os demais locais, né, a região fica bem mais baixa do que aqui, então tem uma visada muito boa entre o drone e o rádio controle. Então vamos lá pessoal, olha, o drone já está a 60 metros de distância, está indo bem devagar, pois está na primeira velocidade. Vou dar uma paradinha aqui, vou mudar para velocidade 2, e agora sim, ele vai ter a possibilidade de ir bem mais rápido e eu vou controlando aqui a velocidade. A minha ideia é manter ele aqui a mais ou menos uns 6 metros por segundo, um pouquinho mais talvez, mas não deixar ir na velocidade máxima, já que assim ele se inclina muito. E de acordo que ele for se afastando, eu vou subindo para ir melhorando a comunicação entre o drone e o rádio e também a comunicação com o smartphone. Olha, o drone já está a mais de 200 metros de distância, apenas 4 metros de altura em relação aqui onde eu estou. Vou subir ele agora até uns 30 metros. Segundo o fabricante, esse drone é capaz de chegar a 600 metros de distância transmitindo imagens, pessoal. Ó, já está a 36 metros, passou um pouquinho, 36 metros de altura, mas não tem problema. Deixa eu descer o gimbal dele aqui um pouquinho para melhorar as imagens, já que agora nesse horário o sol está ali meio alto e aí acaba atrapalhando um pouco, né? Então vamos lá. Vou tentar controlar aqui para ele não ir muito rápido, para assim não atrapalhar, né, pessoal, a comunicação das antenas do drone com a antena aqui do smartphone. 35 metros de altura, 420 metros de distância. Vamos ver se esse dronezão consegue ir além dos 600 metros que o fabricante especificou. Por enquanto temos imagens aqui, normalmente. Já estamos a mais de 500 metros. Vamos bem devagar aqui, tentar manter ele numa velocidade constante, pessoal. Eu tenho que ir controlando o stick para isso, né? Ó, já estamos chegando aos 600 metros especificado pelo fabricante. Vamos lá. Vou subir ele agora um pouco mais. Vamos lá até uns 50, 60 metros de altura. Olha, 44 metros. Estamos nos aproximando de 700 metros de distância. A 50 metros de altura. Vou manter aqui mais ou menos. Por enquanto temos imagens aqui no aplicativo. Começou a dar algumas travadas. Deixa eu tentar ajustar aqui a altura do smartphone, a inclinação dele. 800 metros. Bem travado agora, mas ainda está chegando imagens aqui, pessoal. Vou subir aqui um pouco mais, vamos ver se melhora um pouco. Vou levar o drone um pouco mais alto, 68 metros, 950 metros de distância. 90 metros de altura, está bem travado agora o FPV, nós estamos chegando a 1 km de distância já, o aplicativo está parado em 997 agora passou dos 1000 metros, vamos lá pessoal. Aqui no rádio controle ele já está um pouco a mais, 1.060 metros. O aplicativo está bem travado, de vez em quando ele dá uma atualizada. Aparentemente perdeu a conexão com o aplicativo. Vamos ver se ele permite a gente seguir em frente aqui entre drone e rádio controle.
aqui com o smartphone ele já perdeu a conexão, com o rádio também, 1176 metros. Vamos aguardar aqui, vamos ver se ele está retornando. Por enquanto ainda não apareceu informação aqui para mim. Ó, agora no rádio controle apareceu, está retornando. Deixa eu cancelar aqui o retorno, vamos ver se ele vai parar. Ó, parou. Eu vou tentar novamente, vou subir ele um pouco mais, levar ele até uns 100 metros de altura, 110 mais ou menos. Ok, 110 metros, e vamos lá novamente, pessoal. Vamos aqui, vamos ver se dá para levar ele um pouco mais adiante, pelo menos entre drone e rádio controle. Vamos ver se a gente passa dos 1127 metros que a gente chegou agora há pouco. E aí, pessoal, o que vocês estão achando desse dronezão? Deixe aí nos comentários aí o que vocês estão achando, se acha que vale a pena ou não. Se gostar do drone, se decidir comprar um, dê aquela força para o canal, utilize meus links de afiliado que vão estar aí na descrição. Temos os links tanto da AliExpress quanto da Banggood. E lembrando, pessoal, que estamos agora com pouco mais de 8.500 inscritos no canal. E quando a gente chegar na marca de 10 mil inscritos, vamos estar fazendo sorteio de alguns brindes para aquelas pessoas que deram apoio para o canal durante esse período, utilizando nossos links de afiliado, tá? Então qualquer compra que você realizar na AliExpress ou na Banggood vai estar participando de um sorteio de alguns brindes quando a gente chegar aos 10 mil inscritos. Então dê aquela força aí para o canal, quando for comprar algum produto, qualquer tipo de produto na AliExpress ou na Banggood, utilize nossos links, que assim você vai estar nos ajudando e também vai concorrer a alguns brindes, beleza? Ó, pessoal, aqui no rádio controle nós estamos chegando a 1770 metros. Vou tentar pegar aqui com a câmera para mostrar para vocês. Ó, 1840. Depois, se eu conseguir mostrar aí, vou colocar no vídeo, se a câmera conseguir focar. Vou chegar a 2000 metros, será? Ó, parece que perdeu a comunicação. Vamos ver se consigo ajustar aqui a antena. É 1960 metros, pessoal, entre drone e rádio controle. Vamos aguardar aqui, vamos ver se o drone está retornando, né? Vamos ver se vai voltar a comunicação. Deixa eu tentar ajustar aqui a posição da antena. 1960 metros, é claro que eu vou mostrar para vocês depois no Google Maps a distância real que ele chegou. Vamos aguardar aqui um momento, vamos ver se o drone reconecta com o rádio controle. Ó, já reconectou, pessoal, com o rádio, está mostrando aqui 1418 metros, então o drone já está retornando. Vamos aguardar ele retornar e ver a precisão do retorno automático dele, pessoal. Ó, o drone já está aqui acima, pessoal. Vamos aguardar ele se posicionar, iniciar a descida. Vamos ver se ele vai girar, né, ou se ele já inicia a descida da forma que ele retornou. Ele vem, pessoal, de ré pra gente, mas durante o retorno a gente pode estar movimentando o drone. Você pode manter ele para qualquer direção. Ele vai estar vindo, né, no retorno automático, e você pode manter ele, por exemplo, de lado, de frente, de costa, qualquer posição ele vai aceitar e vai continuar o retorno automático. Ó, o drone começou a descer, ele desce bem devagar, pessoal, bem macio, tá? Vamos aguardar ele descer aqui, quando ele estiver mais próximo eu cancelo o retorno automático e mostro para vocês a precisão dele. Ó, pessoal, o drone está agora mais ou menos 10 metros de altura, vou cancelar aqui o retorno e vou descer ele em linha reta, bem devagar aqui, para que vocês vejam a precisão do retorno dele. Olha, então o erro aqui foi em torno de um metro e meio apenas, tá?
uma boa precisão. Então tá aí, pessoal, long range com o MJX B16 Pro para mostrar para vocês, ou o Bugs 16 Pro. Fala aí para mim o que vocês acharam do desempenho desse drone, deixa uma mensagem aí abaixo, comentem também qual dos dois drones vocês acharam melhor, o MJX B16 ou o F11 4K Pro. Se decidir comprar o B16, o F11 ou qualquer outro tipo de produto na AliExpress ou na Banggood, dê aquela força para o canal, utilize nossos links de afiliado que vão estar na descrição. Assim você ajuda o canal a crescer e ainda pode participar de um sorteio quando o canal chegar aos 10 mil inscritos. É isso aí, pessoal. Qualquer pedido que for feito utilizando nossos links, tanto na AliExpress quanto na Banggood, estará automaticamente participando de um sorteio quando o canal chegar aos 10 mil inscritos. Então, dê essa força aí para o canal, beleza? Então, esse aí foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu!